lateralına hızlı devam edin. Cara, e se acha o maioral nesse pau no cu? Encostou? As galonas vai pagar a lona novinha pra largar você. Desce e vai lá ver, ué. Tá vendo aqui, ó. O ponto ele vai sair na minha frente. Ele tem que pagar ou pegar da balsa. Ó. Encostou lá, ó. Onde é que dá pra ver? Já arrastei a minha lona ali que a menina lá vai pagar. Que eu avisei ele veio aqui e andar de bola. É, ele já tava todo. Ah, acertou não. Aí ele saiu, vamos ver. Agora na hora que ela sair, que eu vou ficar em cima da balsa. Essa é a primeira eles.